Não sei se é a casa que tem perna ou se eu que tenho telhado. Tenho telhado. Tenho telhado e tenho tentado. Eu já não sei onde começa o músculo e onde termina o concreto. Tenho me confundido com as paredes e é nessa confusão que eu percebo que também preciso de uma reforma, que também preciso de uma revisão. São 80 dias aqui e penso que depois de muito tempo perto, fundi. Fundi com as 329 lajotas da cozinha. Tenho procurado outras formas de ocupar o mesmo espaço, de habitar o mesmo espaço. Para ver se amanhã acordo com cara de novidade. Minha casa que sempre foi o meu corpo hoje se expande, se expande, se expande. Corpo casa, corpo casa.